Fala, turma da graxa. Hoje é uma dica rápida também. Eu não gosto de vídeo comprido, eu gosto de ser curto e objetivo. Tô com essa twist aqui para trocar a corrente de comando. A corrente de comando dela tá com uma folga excessiva, mas eu quero passar uma dica aqui que muita gente não fala. E muitos mecânicos até se passam na questão que eu vou mostrar agora. É o seguinte, às vezes a moto tá batendo um barulho, batendo corrente de comando, o pessoal, é corrente de comando, troca. É isso, troca. É o esticador, troca. E não se atenta a um pequeno detalhe que até hoje não vi vídeo nenhum na internet mostrando, e eu vou mostrar agora. É esse pino um pinozinho aqui do, deixa eu mostrar aqui, deixa eu só mostrar aqui, esse pino aqui do, cadê? Está pegando. Esse pino do tensionador móvel. Eu vou tirar ele. Tá vendo aqui? Vou mostrar o que acontece. Deixa eu tirar aqui, já foguei o parafuso. Deixa eu tirar aqui e vou mostrar o que acontece. A carcaça da campana fica roçando nele aqui, ó. Tá vendo a marquinha? Fica roçando. Aí fica com barulho e ninguém descobre. É só trocar isso aqui que vai parar de fazer barulho. Geralmente é o paralelo que faz, porque esse pino é mais grosso. Essa parte aqui é mais grossa. É só passar no esmeril também, deixar mais fino um pouco, para que essa carcaça essa engrenagem da campana não fique roçando nele. É só isso aí. Aí, ó, vou mostrar de perto ele marcado aí, ó. Eu volto já para mostrar melhor, depois de dar um desbaste nele, para poder a engrenagem não ficar roçando nele. Volto já. Aqui é o pino já esmerilhado, ó. Dei um desbaste nele aqui para ficar semelhante ao original. O original é bem fino aqui, ó, onde eu tô passando o dedo. Dei um desbaste aqui para a engrenagem da campana não ficar roçando, aumentar a distância dele aqui, e dei um desbastezinho aqui também, já para aumentar mais ainda a distância. Vou colocar no lugar e ver se eu consigo filmar para mostrar. Aqui, ó, como eu tava mostrando, essa parte aqui que fica roçando aqui nesse pino. Já desbastei ele e agora eu vou fazer o teste. Você bota no lugar aqui, ó, e não pega nada. Aqui. Aqui, ó, afastando. Olha ele lá, ó. Tá certinho onde ele fica roçando, ó. Ele roça aqui, ó. Aqui. E muita gente não descobre o barulho da Twister. Aí, galera, dá uma força lá no canal, tem vários vídeos interessantes. Vai lá, se inscreve, dá um like para que a gente continue postando várias dicas, que é bom para fortalecer nossos conhecimentos, ajudar os colegas. Ficarei muito grato aí se o pessoal for lá e dar uma força. Vamos montar aqui, depois de pronto, mostrar mais um pouco. Aí, quem gostou vai lá no canal Turma da Graxa no YouTube e dá uma força lá. Tem mais vídeos pra galera curtir. Valeu.